Eu cheguei no tribunal em julho de 2005. Eu fui da prefeitura, assim, eu era servidora da prefeitura. Quando passei no concurso do TJ, acho que em fevereiro o concurso, em julho eu tomei posse. Eu encontrei uma equipe formada por uma escrivã com um pedido de aposentadoria em tramitação, uma subescrivã, três oficiais de justiça, dos quais dois estavam no exercício da função e uma estava como técnica, estava interna, e uma auxiliar cedida pela prefeitura. Esta foi a equipe. Para mim, o primeiro desafio que a pandemia impôs foi ficar em casa. Por mais estranho que isso possa parecer, mas foi ficar em casa, porque atualmente eu estudo em Petrolina, uma cidade aqui relativamente vizinha, fica no Pernambuco, a 145 quilômetros de Bonfim. Aí eu saio de manhã de casa para trabalhar, à tarde eu pego o ônibus, na esquina mesmo do fórum, vou para a faculdade e retorno para casa 0h30. No outro dia cedo, o mesmo percurso, trabalho, faculdade. Então, eu costumo dizer que eu visito a minha casa. Visitava até então, né? Aí, o maior desafio foi ficar em casa. Superado o desafio de ficar em casa, aí agora o trabalho é remoto, a faculdade é remota. Aí, o outro desafio foi produzir em casa. Porque, como eu quase nunca ficava aqui, eu não contava com meios. Minha internet era muito doméstica, eu não tinha um espaço, como ainda não tenho, eu trabalho no meu quarto, mas tipo, eu não tinha uma bancada, eu não tinha cadeira, eu não tinha coisas apropriadas. Aí foi um segundo desafio. Mas vencidos esses momentos iniciais, tá dando tudo certo. Na verdade, eu sempre tive muita simpatia pelo teletrabalho, né? Eu tenho, inclusive, um pedido em trâmite aí no tribunal, desde 2017, quando eu comecei essa loucura da faculdade. Eu pedi para ser enquadrada no teletrabalho, embora saiba que não foi regulamentado ainda no Tribunal da Bahia. Aí eu fiz o pedido justamente por essa mobilidade que o teletrabalho nos dá, essa flexibilidade de horários. Eu tenho pais idosos, a minha mãe é sequelada de AVCs, tem outros problemas, e eu tenho que dar assistência a eles. Eu estou sempre cuidando deles. Então, horários fixos nos engessam muito. E isso atrapalha, inclusive, a nossa produtividade, porque você tem um horário engessado, você precisa sair do meio do horário de trabalho, você não produz o que você produziria se ficasse o horário todo. Ou você fica todo o horário com uma grande preocupação, você também não produz. Aí, essa flexibilidade de horário, eu vejo como a maior vantagem do teletrabalho. Que agora com a pandemia, meus pais estão na roça, que são de grupo de mais alto risco, eles estão a 25 quilômetros daqui, e eu consigo ir para a roça, dar assistência a eles, voltar para casa, trabalhar e estudar. Na verdade, a minha fonte de inspiração sempre foi e é todos os trabalhadores e trabalhadoras brasileiras, as pessoas que há mais de 500 anos sustentam esse país. E, em especial, as mãos calejadas do meu pai e o esforço da minha mãe, a dedicação da minha mãe, que, mesmo sem condição nenhuma, sempre fez o possível e o impossível para que a gente estude. Então, são as minhas maiores fontes de inspiração. A mensagem que eu gostaria de deixar é de que nem sempre. Horários pontuais, nem sempre cumprimento de carga horária quer dizer produção, né? Quer dizer produtividade. E que eu acho que a pandemia e o teletrabalho são bons exemplos de que os trabalhadores, de maneira geral, não precisam de capitão do mato, digamos assim.